Aí que vai a dica. Se você não é fluente em inglês, comece a pensar no francês. Comece a tentar aprender o francês. Por que eu falo isso? Putz, esse cara é louco, meu. Francês, eu mal sei falar inglês. É isso aí. Isso é o que aconteceu comigo. Tem uma curva de aprendizado. Qualquer coisa que você vai aprender, você começa ali naquela procrastinação. Putz, não quero aprender esse negócio novo. Para que eu vou usar? Ai, não vai prestar para nada. Mas você começa a estudar um pouquinho todo dia e começa um conhecimento acentuado, que é onde que a gente vai estar aqui. Ou seja, com menos tempo você consegue atingir um intermediário. Foi por isso que eu comecei a estudar o francês. E o inglês eu já tinha um tempo, sempre pulei de escola para escola e não conseguia atingir um nível avançado. E é evidente que eu não ia chegar nesse nível 7 tão facilmente.